Eu vou mostrar como a gente faz a massagem orofacial, que é uma estimulação da musculatura do rosto para a gente ativar os músculos, ou seja, acordar esses músculos para eles poderem fazer as funções da fala, da mastigação, da deglutição. Então, vou demonstrar nessa boneca as regiões onde a gente faz a massagem, o tipo da massagem, a direção dela e para que ela serve, tá? Então, primeiro a gente pega um hidratante facial, coloca nas regiões do rosto da criança. E aí a gente começa a massagear. Primeiro a gente começa na testa. Então, entre as sobrancelhas, a gente faz movimentos de baixo para cima, empurrando o músculo para cima. E depois a gente faz para os lados, de dentro para fora. Essa musculatura parece que não tem muita importância, mas ela participa bastante da mastigação, principalmente essa parte do lado, que você pode massagear em círculos. E aí é importante repetir cada movimento pelo menos 10 vezes. Depois nós vamos para o nariz. No nariz a gente vai massagear a lateral do nariz, perto da asinha que a gente chama. Então aqui a gente vai fazer movimentos também de baixo para cima. Dos dois lados do nariz. A força não precisa ser toque muito levinho, porque senão a musculatura não vai sentir e a gente quer que ela acorde. Então faz um pouquinho de pressão no músculo para ele poder acordar. 10 repetições de cada movimento também. Depois nós vamos para as bochechas. A bochecha da criança geralmente é gordinha assim mesmo, porque ela vai deixando esse músculo mais forte conforme ela vai falando, mastigando, respirando. Então a gente precisa acordar ela também. Na bochecha a gente faz movimento circular. Lembrando que às vezes essa bochecha precisa subir, então faz um movimento que ela suba. Um movimento circular, mas que ela suba. Dos dois lados. Também 10 vezes de cada movimento. E depois, de dentro para fora. Pode até dar uma subidinha em direção àquele músculo que a gente fez no começo. E o último músculo que a gente vai acordar é o da boca. Importante para fala, para mastigação. O da boca, a gente tem que sempre pensar que nós vamos querer fechar a boca. Então, no lábio de cima, a gente faz movimento de cima para baixo. Eu tô usando o meu dedo indicador, mas pode ser o polegar, o que ficar melhor para massagear o rosto da criança. E vamos fazer um movimento para fechar esse lábio, de cima para baixo, circulando todo o lábio. No lábio inferior, o movimento é ao contrário, de baixo para cima, para a gente fechar a boquinha. E esse músculo ficar forte. Também 10 repetições de cada movimento. Essas massagens, elas podem ser feitas uma vez ao dia e a gente sempre acha interessante fazer antes da criança fazer alguma refeição, porque aí a musculatura vai acordar e ela vai conseguir usar esse músculo na alimentação.